Meu Deus, um incêndio muito sério. Meu pai amado. O fogo tá intenso ali, hein? Tem que ver se não pega ali de cima. E será que só tinha ela lá ou tinha mais gente lá? Nossa, o fogo está lá só. Olha aí, nossa, olha só o fogo, cara. Olha lá. Deus do céu. Ninguém tira essa mulher dali, velho. Nossa, cara. Mas o fogo tá no quarto? É, ali é quarto. E ali a nossa sacadinha dela, calma! Fica aí! Calma!